Eu sou Zé de Santa Rosa, animal de pouca fama, mas eu tanto corro no seco quanto que eu corro na lama, mas quando o marido chega eu vou para debaixo da cama. Esses versos assim, graciosos, não são meus. Só o primeiro verso que é meu, eu sou Zé de Santa Rosa. Os demais são do Paulo Vanzolini. O lugar que a gente nasceu, às vezes, é só um registro do cartório, né? Não tem uma ligação muito grande. Mas, no meu caso, tem uma ligação grande, porque eu era uma família de 8 irmãos e eu saí na frente, eu fui o primeiro a sair de lá em busca de trabalho, né? E os outros ficaram por lá, então a família funcionou muito tempo lá. E até hoje ainda, a minha casa onde eu nasci, ela está de fogão aceso ainda. Então eu tenho uma ligação muito grande com a cidade. E a cidade que me deu, assim, certas lembranças, certas memórias, né? E que, de certa forma, plasmaram a minha vida, né? Minha família é a família de agricultores, né? Então, o meu pessoal tinha uma fazenda. Uma fazenda pequena. E no tempo que fazenda não dava lucro, né? Hoje fazenda vale muito. Naquela época até valia, mas não tinha renda, né? E então a nossa vida era uma vida muito restrita, muito... Nunca tivemos carência assim, de alimento nem nada, mas era uma vida restrita. E a cidade, na minha infância, era uma cidade muito pequenininha. Hoje está muito... cresceu, está vigorosa e tudo. Mas era, na minha época, uma cidade pequena, uma pequena vila rural do interior de São Paulo, né? Perto de Minas, quase na fronteira com Minas. Tanto que a gente recebe ali muita influência da cultura mineira, né? Na culinária, na música e tudo. Nós éramos uma casa de 8 irmãos, né? E, naturalmente, uma escadinha, assim, todos... A idade, um perto da idade do outro, né? Deu uma certa liga, deu muita briga também, né? Mas deu muita liga. E era uma casa, assim, sempre movimentada, com bastante gente. A minha mãe era muito... solícita, muito, tinha muitas amizades, então muita gente aparecia lá. Era uma casa animada. Foi uma infância pobre, mas animada, mas divertida. Eu tinha uma tia que gostava muito de ler e ela tinha uma livraria, foi a primeira livraria da cidade, né? E ela foi também a primeira pianista da igreja da cidade e tal. E ela me influenciou muito, né? Então ela me dava livros para ler da época própria, né? Livros de Monteiro Lobato, livros, enfim, próprios para a idade, né? E me incentivava muito a ler e muito a escrever também. E havia um jornal mineiro que se chamava O Lutador, e minha tia assinava esse jornal, e esse jornal tinha um concurso de redação, né, para os leitores mandarem a redação, para eles publicarem ou não, né? E uma redação que eu mandei para lá, eles publicaram. Então minha tia festejou muito aquilo e tal. E de certa forma me influenciou esse negócio que ela me entusiasmava, ela me influenciava para escrever também, né? E pedia que eu escrevesse textos, que ela lia, corrigia, fazia comentários, né? Então, eu acho que vem daí, né? A vocação. Mas também coincidiu, assim, não com a minha infância, assim, pequena, mas já eu estava no ensino médio, né? No curso científico da época. E coincidiu com o episódio da crise do Getúlio. Da crise que levou ao suicídio do Getúlio, né? Então o Brasil todo, de repente, estava vivendo a crise do Getúlio e tudo aquilo vinha de um jornalista que começou a escrever aquele negócio do mar de lama, da corrupção da família do Getúlio, do governo do Getúlio. Carlos Lacerda. E...
Aquele jornalista começou a contar aquelas histórias, daí do jornal ele passou para o rádio, não tinha televisão ainda, mas no rádio ele contava as coisas lá do governo de maneira tão eloquente, tão competente, né? Que o Brasil todo ficou preso naquilo e a crise foi tão grande que levou o presidente Getúlio Vargas ao suicídio. Ele foi levado ao suicídio. E na época eu pensei, depois eu racionalizei depois, mas na época eu senti alguma coisa, racionalizei depois, né? Como é que uma pessoa só, um jornalista, consegue mover um país dessa maneira, né? Não é um sujeito rico, não é nenhum milionário, um sujeito de grandes posses. Só uma pessoa, um jornalista, tem essa força, tem esse poder. Pô, eu vou querer estar nessa profissão, né? E, na verdade, eu exerci essa profissão e nunca tive consciência dessa força no meu caso, né? Eu fiquei na lembrança da força do Carlos Lacerda, que era, além de tudo, um jornalista excepcional. Depois se tornou um político importante do Brasil, né? Mas era, antes de tudo, um jornalista excepcional. Eu tive que sair da cidade porque, na ocasião, a cidade era muito simplesinha e tinha só os primeiros 4 anos do curso, o curso chamado curso primário na época, né? O grupo escolar, né? Só tinha isso lá. Então eu terminei esses 4 anos, e aí com 11 anos eu tive que sair da cidade para ir em busca de outra cidade que tivesse a continuação dos estudos, né? Porque meus pais faziam questão que a gente estudasse, e mesmo com dificuldade, mas eu saí então de Santa Rosa, fui primeiro para São Simão, que é uma cidade perto, depois fui para Franca, num colégio interno de maristas, e depois fui para Ribeirão Preto terminar o curso secundário na época, né? E depois fui fazer o curso médio em Casabranca, também no estado de São Paulo. De Casabranca, que foram os anos assim de preparação para o vestibular, né? Foram os anos de a escolha da faculdade, né? E eu fiquei em dúvida. Minha mãe gostaria que eu fosse advogado. Eu acabei até estudando, fazendo curso de direito, mas naquela época eu vim para São Paulo e ingressei na Escola de Jornalismo Casper Líbero, que era a primeira escola de jornalismo que existiu no Brasil, né? Existe até hoje, né, a Casper Líbero, mas na época era a única. E eu frequentei a escola de jornalismo, ali comecei a viver o ambiente de jornal, de jornalista, aí como estudante mesmo, né? Mas aí no terceiro ano, que eram 3 anos de curso, no terceiro ano, o ano que eu devia me formar, na véspera, quando chegou no fim do ano, na virada do segundo para o terceiro, teve uma greve dos estudantes, né, contra os professores, uma greve para substituir os professores, que os estudantes achavam que os professores estavam tendo nota baixa, né, e queriam trocar todos os estudantes. Então teve uma greve. E eu era vice-presidente do centro acadêmico. A greve foi decretada, o presidente do centro acadêmico não segurou, o Rojão achou aquela greve muito forte para ele, era uma pessoa delicada, uma pessoa muito educada, mas muito delicada, muito sensível, e achou que não representaria os estudantes naquela situação. Aí ele renunciou e eu tive que assumir a presidência. A greve caiu no meu colo. Aí levamos a greve até onde deu, né? Coisa de 7 a 10 dias. Depois terminou a greve, mas depois que terminou a greve, a diretoria chamou lá na diretoria 4 daqueles que tinham participado da greve, né? Que a escola considerava os cabeças da greve, né? Então eram 3 e mais eu, né? E como estava no fim do ano, já no fim de novembro, aí eles disseram, nós não vamos expulsar vocês da escola, porque está no fim do ano, vocês já cumpriram o ano todo agora, termina o ano aí.
mas não vamos, aceitar a matrícula do ano que vem. Então eu não pude terminar o curso na escola de jornalismo Casper Líbero, para a qual eu voltei alguns anos depois como professor. O primeiro emprego foi no jornal O Tempo, que a Folha de São Paulo, que na época se chamava Folha da Manhã, estava em luta para se tornar, como veio se tornar depois, o maior jornal brasileiro, o jornal de maior circulação no Brasil, né? Mas nessa altura, a empresa tinha seus planos e entrou em choque com a redação. E, então houve também uma greve lá na Folha e uma parte da redação saiu, sabe, em protesto, aquele projeto de transformar a Folha num grande jornal, os jornalistas não entenderam naquele momento. E esse pessoal que saiu da Folha era uma pequena equipe de jornalistas, né? Conseguiu um sócio capitalista e fez esse jornal O Tempo, que durou um ano, Mas eu comecei a trabalhar nesse jornal, que tinha, era feito por bons profissionais da época, né? Então era um jornal muito bem feito. E de certa maneira, essa passagem aí pelo jornal O Tempo me credenciou para ser chamado pela Folha. Então, a Folha tinha na época, publicava um anúncio assim: você quer ser jornalista, né? E aí eu me inscrevi nesse concurso aí, você quer ser jornalista. Aí tive uma entrevista com uma pessoa, né, que me entrevistou, mandou fazer uma redação lá de um assunto que ele deu na hora. E depois me dispensou dizendo assim: oh, agora você volta para casa, fica lá esperando. A hora que tiver uma vaga, a gente te liga para você aparecer aqui. Eu contei na pensão onde eu morava, eu contei esse final e disseram: oh, isso acontece em todo lugar que a gente vai procurar emprego. Eles falam assim: quando tiver vaga, a gente te chama e não chama nunca mais, né? Eu me desencantei um pouco, mas dias depois chegou um telegrama me convidando para ir a comparecer lá. E era um convite para trabalhar, para começar naquele dia mesmo. Então eu fui lá para saber o que era e já comecei a trabalhar nesse dia mesmo. Eu fui para trabalhar como preparador de texto, que é uma figura que hoje se chama editor de texto, que pegava os originais dos repórteres, escrito às pressas, assim, sem muito cuidado. Aí ia cuidar do português, da ortografia, de erro de imprensa, enfim, fazia uma depuração no texto, né? E a minha angústia era ir para a rua, eu queria ser repórter, ir na rua, né? E logo teve uma oportunidade, um repórter entrou em férias, né? E eu assumi o lugar dele para cobrir as férias dele, né? E quando terminaram as férias dele, não me chamaram de volta para ser editor de texto, deixaram como repórter, né? E eu comecei a trabalhar como repórter no momento em que aquele projeto de transformar a Folha no maior jornal do país estava num momento efervescente, né? Estava muito efervescente. O pessoal apostando muito em jornalismo, em reportagem, né? Então, eu comecei a viajar pelo Brasil todo. E coincidiu que nessa época, o Juscelino ia realizar a primeira missa em Brasília, que foi um acontecimento histórico, e o jornal me mandou para lá, para cobrir a primeira missa de Brasília, né? Um tempo depois, eu fui fazer uma palestra na Embrapa, em Brasília. Olhar para o pessoal da Embrapa, né? E comentei com eles que, como a palestra minha era depois do almoço, na parte da manhã eu fui dar uma chegada na Catedral de Brasília, que eu não conhecia. Foi feita depois, eu não conhecia. E fiquei admirado com a Catedral de Brasília. Eu acho que é o prédio mais impressionante de Brasília, é a Catedral, né? Uma igreja tão diferente. Mas uma das coisas que a Catedral tem é a cruz da primeira missa de Brasília.
E aí eu me lembrei, né, da primeira missa de Brasília. E aí eu disse na palestra o seguinte, que tem gente, né, que nessa altura eu já tinha vários anos de estrada no jornalismo, tem gente que diz que eu cobri a primeira missa do Brasil, a primeira missa do Brasil feita lá pela equipe do Cabral, né? Eu disse, olha, a primeira missa do Brasil eu não cobri, mas a primeira missa de Brasília eu estive presente. Então eu estava na Folha e passei a ser convidado para trabalhar na editora Abril, que era, na época, uma pequena editora que fazia revistas em quadrinhos, fotonovelas, que nem existe mais, né? Fotonovelas, revistas de corte e costura. Era uma editora pequena e que basicamente traduzia revistas europeias ou americanas. Então não tinha um quadro de jornalistas, sim de tradutores. Eram tradutores que traduziam as revistas de língua estrangeira, davam uma organizada nela e aquilo era publicado como se fosse uma revista brasileira, né? Mas essa editora tinha sonhos de se transformar numa grande editora. E um desses sonhos era contratar bons jornalistas e fazer uma revista de interesse geral, né? De interesse geral. E a primeira experiência da Editora Abril com jornalistas de fora, fora o caso da Cláudia, que era voltada para o mercado feminino, né? Era uma revista assim, segmentada, né? A primeira assim, experiência de ter uma redação de jornalistas ativa, vibrante, foi na revista Quatro Rodas, que nasceu como uma revista de automobilismo e turismo. Mas, na verdade, ela foi um laboratório de texto jornalístico que a editora estava fazendo para fazer outras revistas depois, como de fato aconteceu com Realidade, depois com Veja e depois com mais de 100 revistas. 100 revistas diferentes, né? E se transformou na maior editora do Hemisfério Sul, né? O diretor da redação de Quatro Rodas foi o Mino Carta, que depois foi o criador de Veja e diretor de Veja há muito tempo. Depois, criador e editor, e diretor da Isto É, criador e editor da Carta Capital. O Mino né, um jornalista muito importante e uma grande liderança. Ele é capaz de estimular, de fazer com que os jornalistas que estão com ele se esmerem, se esforcem, né, e trabalhem bastante. E ele dá o brilho, ele sabe tocar um texto e dar um brilho, descobrir ali o que ele tem de precioso e tal. E então a revista ganhou dois prêmios Estes. Nos dois prêmios Estes eu estou no meio, né? Então os dois primeiros prêmios que eu recebi foram na Quatro Rodas, trabalhando com o Mino Carta. Olha, um prêmio, no caso dos prêmios de jornalistas, eles têm a característica de serem dados por jornalistas. Então, o sonho, a aspiração de qualquer profissional, de qualquer profissão, é ser reconhecido pelas pessoas da mesma profissão, né? Quando um padeiro diz que o outro padeiro é bom, porque ele sabe que o outro faz bem, porque ele sabe como fazer, né? Então, o prêmio dado por colegas, pelos pares, é um prêmio que você valoriza por isso, né? Aquele laboratório de texto, laboratório de jornalismo que foi a Quatro Rodas, deu origem a várias coisas, a vários produtos jornalísticos. Um deles foi a revista Realidade, outro foi a Veja, outro foi o Jornal da Tarde do Estado de São Paulo, que funcionou durante muito tempo. E a Realidade foi uma delas. Era uma revista que surgiu com várias possibilidades e tal, a ideia da revista, né?
surgiu com várias possibilidades, devia ter vários formatos em vista, mas afinal terminou que saiu no formato de uma revista mensal de reportagens, de textos, de grandes textos jornalísticos, né? E a equipe de Quatro Rodas, que fazia Quatro Rodas, boa parte dela saiu para fazer a realidade. E eu fiquei na Quatro Rodas, porque naquela época eu era redator-chefe da Quatro Rodas. Então disseram o seguinte: se a gente tira todo mundo da redação e tira o redator-chefe, quem que vai fazer a Quatro Rodas? Então eu fiquei lá para fazer Quatro Rodas, enquanto o pessoal melhor que eu foi para a realidade, né, fazer a realidade, que era uma revista muito mais importante que Quatro Rodas. Mas o processo de criação da revista demorou algum tempo, e quando chegou a hora de fazer mesmo a revista, fazer o número um da revista, me chamaram. Eu acabei indo antes da revista sair na rua. A proposta da revista era a vivência, né? O repórter só podia escrever sobre um assunto do qual ele tivesse sido testemunha muito próxima. Ele tinha que vivenciar o problema daquilo para poder escrever. Por isso que os textos eram muito confiáveis, a revista tinha muita credibilidade, porque se sabia que ali não tinha nenhum absurdo, nenhuma bobagem, não se escrevia nenhuma mentira, nenhuma criação aleatória. As coisas escritas estavam baseadas em fatos que foram vivenciados pelo repórter bem de perto. Superando assim as melhores perspectivas, a revista deu certo. Ela foi um grande acontecimento editorial. Em pouco tempo já estava tirando 500 mil exemplares, que para a época era um fato extraordinário. Hoje em dia, uma revista de 500 mil exemplares é um acontecimento, mas naquela época era uma coisa assim muito extraordinária mesmo. Se tornou a revista mais importante do Brasil naquela época. E o assunto mais importante do mundo naquele momento era a Guerra do Vietnã, porque estava pintando a possibilidade dos Estados Unidos, que são a maior potência armada da história da humanidade, né? Nunca houve coisa maior do que isso, estava pintando a possibilidade dos Estados Unidos perderem a Guerra do Vietnã para um país pobre lá, pequeno, pobre, lá do Sudeste Asiático. Então, esse assunto ficou tão importante que o pessoal da revista raciocinou: olha, a Guerra do Vietnã é um assunto muito importante para a gente tratá-lo pela mão de outrem. Vamos mandar um repórter da revista para a guerra e ele vai nos contar direto, vai ter a vivência da Guerra do Vietnã e nos contar, um brasileiro contando a Guerra do Vietnã de dentro, olhando a guerra de dentro. Na hora da escolha do repórter, de que eu não participei, bem claro, foi uma decisão da direção, eu fui saber depois que eles listaram três nomes para serem convidados, né? Três repórteres para serem convidados. E eu era o primeiro da lista. Se eu aceitasse, eu iria e os outros não ficariam nem sabendo. Se eu não aceitasse, então eles voltariam à lista, meu segundo e o terceiro. Quando me convidaram, eu levei um certo susto, um certo espanto, e tive o ímpeto de aceitar na hora, mas pedi 24 horas, porque aí eu já era casado, para conversar com a minha mulher, né, para ver a opinião dela, né. Aí fui falar com ela, e ela disse para mim assim: é uma loucura, não vá. E eu fui. Apesar do voto contra dela, eu acabei indo. Mas ela contava depois, anos depois, né, que essa cena ela viveu duas vezes. Porque alguns anos depois, o Sérgio Dávila, que é casado com a minha filha Teté, e que era repórter da Folha, ele foi convidado para cobrir a guerra do Iraque, para ir para o Iraque, para a guerra do Iraque. Então a Teté, a filha, procurou a mãe e chegou em casa à tarde chorando, dizendo: mãe, a Folha quer que o Sérgio vá para a guerra do Iraque.
que eu falo para ele? Ela disse, a minha mulher disse para a filha, diga ao Sérgio que é uma loucura para ele não ir, mas ele vai, porque essa história eu conheço. E o Sérgio também foi, viu a guerra do Iraque, fez depois um belo livro, chama Diário de Bagdá. Por que que você acha que você e o Sérgio desobedeceram? Olha, no caso do Sérgio, eu raciocinei assim, ele era repórter especial da Folha. Então, repórter especial é aquele destinado às reportagens especiais, às reportagens mais importantes. No momento que o jornal decide mandar um repórter seu para a Guerra do Vietnã, a coisa mais importante da época, e chama o repórter especial para ir, e ele diz que não, ele é especial para quê então? Né? Então ele vai deixar de ser repórter especial. No caso dele, esse raciocínio eu fiz na época, né? No meu caso, eu não era repórter especial, era um repórter comum, mas eu achei que o assunto era bom demais para eu não ir, né? Fui para o Vietnã sozinho, né? Eu repórter sozinho. Mas eu tinha autorização para contratar lá um fotógrafo experiente de guerra do Vietnã, para ficar meu companheiro, para ir comigo para o fronte, para ir comigo para o fronte. E esse fotógrafo se chamava Shimamoto, fotógrafo japonês com experiência no Vietnã, já tinha publicado matérias em revistas japonesas e americanas, com muita experiência, uma pessoa de muito bom caráter, uma pessoa do bem, bom humor e muito disposto, muito disponível, bom amigo, enfim, uma pessoa, uma ótima pessoa. E nós estamos lá fazendo a guerra. E eu via uma coisa que eu achava sensacional, eu falava, Shima, isso aí. Ele falou, não, isso aí não é dramático o suficiente. E aquilo ali, Shima, não, aquilo não é dramático o suficiente. Enfim, ele estava fazendo as fotografias que ele não tinha feito ainda em outras ocasiões, que para mim era novidade, mas para ele não era, né? E eu até estava ficando cabreiro, poxa, mas eu vejo as coisas, ele não fotografa. Essas coisas sobre as quais eu vou escrever, aí não vai ter foto, né? Conversei com ele, falou, take it easy, fica frio, eu vi a sua revista como é, eu vi o tipo de foto que a revista quer. Mas enfim, e ele de vez em quando me fotografava, né? Mas aí eu tinha um seguro de vida que terminava assim, parece que no dia 14 de março. Ou no dia 20, 20, 20 de março, terminava dia 20 de março. Então eu tinha previsto que no dia 19 de março eu sairia do fronte e voltaria para Saigon. Iria para o hotel no dia 19, porque aí estaria coberto. Dia 20 eu já estava em Saigon, não teria perigo de acontecer algum acidente comigo, eu já estaria em Saigon, né? Estaria fora da zona de guerra, né? Mas quando chegou na véspera do dia 19, quando eu já estava com o avião marcado para voltar do fronte para Saigon, o Shimamoto chegou para mim e falou assim, Zé Hamilton, eu tenho fotos boas para sua revista, para a parte de dentro da revista, mas eu não tenho uma foto suficientemente dramática para fazer a capa. Então eu peço que você adie a sua volta para o Saigon, em vez de ser amanhã, dia 19, para ser no dia 20 de manhã, de tal maneira que você chega em Saigon dia 20 mesmo. Você vai chegar no mesmo dia 20 em Saigon. Chega de 20 de manhã. E você vai comigo, a gente vai junto amanhã numa operação que é muito fotogênica. A gente desceu do helicóptero e fomos em direção à aldeia. Mas à medida que ia indo, começou a explodir gente, porque eles minaram o terreno com bomba, com mina terrestre. Minaram o terreno todo. Então, à medida que a companhia foi
foi caminhando, começou a explodir as minas e fazer vítimas entre os soldados, né? Aí modificou completamente a rotina, veio uma ordem de formação militar mesmo, né? Formação assim, em triângulo, né? Vai a tropa em triângulo, uma vanguarda de um lado, outra vanguarda do outro, no fundo a retaguarda. Na frente, um grupo de batedores para localizar as minas, né? E lá no meio, protegido das duas vanguardas e da retaguarda, ia o comando, o pessoal de comando, o pessoal de rádio, o capelão e o jornalista, a gente estava protegido ali no meio, sabe? Então, houvesse o que houvesse, não atingia lá o comando. Começou a companhia a caminhar e começou a explodir, mesmo gente, mesmo da vanguarda, começou a explodir, que os sapadores não estavam dando conta de tanta mina que havia, né? Ou eles que eram vietnamitas também, talvez não estivessem fazendo um serviço muito bom. Eu sei que continuou a explodir americano, sabe? E numa dessas, com sucessivas explosões, o médico e os enfermeiros estavam ocupados com os feridos, quando houve uma outra explosão com outro soldado, e ele ficou gritando de dor lá, e não tinha nenhum médico e nenhum enfermeiro disponível para atender. Um soldado que estava designado para me acompanhar em todo lugar ali, para me dar assim, orientação militar, quando fosse o caso, né? Muito entusiasmado, ele falou, vamos lá dar um socorro para aquele camarada lá, ele está muito sozinho, chorando de dor, vamos passar a mão na cabeça dele lá pelo menos, né? A gente não pode fazer nada na parte médica ou paramédica, mas vamos dar esse conforto para ele. E a gente foi na direção desse ferido. Quando estava caminhando, aí houve uma explosão muito grande, que eu senti que tinha sido no soldado que estava na minha frente, esse próprio soldado que tinha me convidado para ir. Eu imaginei que a explosão tinha sido com ele, porque eu senti a explosão e não senti nada no meu corpo. Então, aquele barulho, aquele estampido e aquela fumaça negra que escureceu tudo em volta, né? E eu fiquei assim perdido naquela fumaceira, até que ela se esgarçou. Eu vi o soldado em pé, olhando na minha direção, com os olhos arregalados, assim, né, de espanto. E eu disse para ele, você está bem? Você está bem? Ele não dizia nada, porque ele estava bem, eu que não estava, né? Eu não tinha percebido que tinha sido comigo. Mas depois de algum tempo, eu senti dor na perna. Quando eu fui olhar, eu vi que o meu pé tinha sido arrancado e tinha a perna direita tinha sido toda macerada, né, assim, do lado. E quando já tinha sentido, assim, já alguns repuxões de perna, né, a pele que ficou sobrando começou a repuxar e tal, e começou a doer um pouco, e esgarçou aquela fumaça da bomba, quem eu vejo na minha frente fotografando assim, trec, trec, era um japonês. E eu pensei que comigo, agora você tem a foto dramática que você queria, né? E eu estava perdendo sangue numa proporção que eu imaginei rapidamente. Olha, com alguns minutos, sei lá se vai chegar a minutos, eu vou morrer aqui de esgotamento de sangue, né? Mas eu sozinho não podia fazer nada, os enfermeiros ocupados lá com outros feridos, né? E o enfermeiro americano, ele não deixa um ferido que ele está cuidando para cuidar de outro. Ele termina o serviço lá, deixa o camarada bem arrumado, ou morto que seja, ou vivo, mas bem tratado, com condição de esperar um outro tratamento, para ir para outro. Mas, enfim, eu estava já chorando de dor, gritando, socorro e tal, help, né, help. Quando um dos enfermeiros, um crioulo enorme, que até eu conversava muito com ele, né, ele veio na minha direção e falou, você também e tal. Aí se ajoelhou perto de mim, né, para pegar
a seringa de morfina, bateu a injeção assim na minha perna, aí eu apaguei, perdi a consciência. Quando eu recuperei a consciência, eu estava em cima de um helicóptero, aberto, um helicóptero conversível, né? Amarrado numa maca, deitado de barriga para cima, com a cabeça também amarrada, de forma que eu não podia olhar a minha perna, né? E estou viajando ali. O helicóptero, aquele barulhinho do helicóptero, né? Aquele ventinho do helicóptero, aquela brisa que... Vietnã faz muito calor, então aquela brisa tirava o calor. E mais o efeito da morfina, né? Deu aquele barato. Mas, puxa, o que aconteceu? O que houve comigo e tal? Eu estou tão bem, né? Aí eu fiz uma checagem da perna direita está aí, os dedos da perna estão aí. Perna esquerda estava aí, a perna esquerda, os dedos um por um, fui checando, também estava aí. Eu falei, então eu sonhei com isso aí, não foi comigo e tal, né? Até que o helicóptero pousou no aeroporto, pousou no pátio do hospital de campanha, era um hospital de lona ainda, de campanha, né? Mas assim que o helicóptero pousou, eu acho que acabou o efeito da morfina e acabou o ventinho e aquele barulho do helicóptero, né? Que assim, viajando, ele é muito agradável de se ouvir, né? Veio aquele mormaço do Vietnã, sabe? E começou a doer, começou a dar uma sensação de mal-estar de novo. E vieram dois soldados, desamarraram a minha maca e foram caminhando para a direção do hospital. Aí veio uma pessoa na minha cabeça, assim, eu deitado de costas, falando na minha cabeça. E eu falei, mas quem é o senhor? Ele falou, sou padre, meu filho. Falei, mas eu nem sou católico. Ele falou, mas nessa hora não tem importância. Aí eu falei, bom, eu tô morrendo, né? Eu vou morrer, tô indo pra morrer. E o Shima, em função desse fato dele ter pedido que eu ficasse mais um dia, e nesse dia ter havido o acidente, ele não saía do meu lado lá no hospital, ele só saía para comer alguma coisa e beber. Ele ficou assim de fogo uma semana, assim, todo dia ali do meu lado, solidário e tal. E eu que já era amigo dele, aí fiquei mais ainda próximo dele, com a lealdade dele que ele demonstrou lá comigo, né, com a solidariedade e tal. Chegou um momento que os primeiros 11 dias foram muito ruins no hospital, de muita dor, muita morfina, muito enjoo, muito ruim, são os piores dias. Mas depois, quando eu pude comer um ovo cozido, eu não podia comer nada, qualquer coisa que comesse, já não, o estômago não aceitava, eu vomitava e tal, né? O dia que eu consegui comer um ovo cozido com sal, tomar um café e fumar um cigarro, na época eu fumava, aliás, na época todo mundo fumava, né? Aí eu falei, ah, dessa eu saí e ainda vou viver muito tempo. Um arrependimento eu não tenho não. Hoje eu não faria, né? Mas naquele momento eu acho que foi a coisa que me pareceu mais jornalística, né? Mais dentro do espírito do que eu estava fazendo lá, né? Mas no hospital se deu um fato, que foi o seguinte. Você pode imaginar uma enfermaria de hospital de guerra, né? Toda hora está chegando gente morto ou quase morto, né? Ou quase morto, para ser recuperado assim, milagrosamente por médico. Às vezes o camarada chegava todo estressalhado, você fala, isso aí não vai salvar. Daí alguns dias você via o cara na enfermaria ali, igual os outros, né? Muita gente, a medicina de guerra americana é muito esperta, né? Muito adiantada, e eles têm recursos, enfim. Mas eu estou na enfermaria, lá uns 4 ou 5 dias depois da entrada, né? E constatei assombrado que eu estava com ereção permanente. Eu falei, puxa vida, mas
Esse negócio da guerra, além de ter arrancado o meu pé, ainda me deixou louco a esse ponto de ter ereção no hospital de guerra, cheio de ferido e doente, né? E gente morrendo, e você está em ereção, né? E aquele negócio não passou num dia, não passou no segundo dia, não passou no terceiro. Aí eu chamei o médico, o diretor do hospital. Contei para ele, ele falou: olha, fica frio. Isso acontece com boa parte da enfermaria, já aconteceu. É um fato mais ou menos comum na enfermaria de hospital, assim, traumático, né? É uma questão em relação ao fluxo do sangue pelo corpo, né? Então, alterou um pouco o fluxo de sangue e está congestionando essa área, então dá essa sensação de ereção, né? E você fica frio que daqui 2, 3 dias isso passa, isso é normal, não tem nenhuma sequela, você vai ficar bom perfeitamente. Aí eu não disse para ele, mas até pensei, falei: olha, doutor, se eu podia me dar o cartão, né? Quem sabe daqui uns 40, 50 anos, eu procuro o senhor lá no seu consultório para o senhor cortar a outra perna. Do ponto de vista jornalístico, não há diferença, sabe? Você trabalhar na imprensa escrita ou na imprensa televisiva. Cada uma das duas tem a sua técnica própria de fazer. Mas a técnica própria de fazer televisão, no caso do repórter, ele aprende em uma semana. Em uma semana ele aprende. Sabe? Um é mais bonito que um fala mais engraçado que o outro tem uma expressão melhor que o outro, mas enfim. Todo mundo tem que aparecer diante da câmera e falar para a câmera, né? É isso aí. Uns dão mais certo que outros na televisão. Tem uns que não dão certo, às vezes não se adapta, né? Como tem gente da televisão que não, às vezes não dá certo na imprensa escrita. Mas do ponto de vista de conteúdo, é a mesma coisa. O método e o meio é que muda, e a técnica é que muda. Então eu digo que um bom jornalista de televisão vai ser um bom jornalista de jornal ou de revista. E vice-versa. Quando eu fui para o Globo Repórter chamava Globo Repórter, mas não, o repórter não aparecia. Tinha uma orientação qualquer lá de alguém que sobrevivia, o repórter não aparecia. Só aparecia a voz dele nas perguntas. Como um certo programa de Minas, né? Mas aí, por uma coincidência dessas que. Essa coincidência, eu estava no Globo Repórter quando mudou essa orientação. E a primeira reportagem feita com o repórter aparecendo foi comigo, sabe? Pela coincidência de eu estar lá naquele momento, né? Da minha pauta ter sido a que estava em curso quando chegou essa orientação, né? Desde então. O Globo Repórter tem o repórter conduzindo a reportagem, né? O que faz uma diferença muito grande, né? Quando você pega um Palha, por exemplo, conduzindo a sua reportagem, um Francisco José, né? Então, o grau de credibilidade, de emoção da reportagem é maior, né? Outra coisa que coincidiu comigo também lá no Globo Repórter foi o seguinte: quando eu fui para lá, a televisão era feita ainda com filme, né? Então você gravava em filme e depois tinha que copiar para a televisão. Quando eu estava no Globo Repórter, chegou no Globo Repórter, que foi, parece que, o lugar assim de estreia dentro da Globo, o primeiro lugar em que entrou as câmeras modernas, né? As fitas, reportagem de fita, não era mais de filminho. Você fazia reportagem na fita. Isso deu uma vantagem muito grande, porque o filme, você grava e você não tem condição de saber se gravou bem ou mal, sabe? Às vezes você faz uma viagem, fazia, né, uma viagem com filme, você gravava durante uma semana, 10 dias,
quando chegava no laboratório, estava com um defeito na lente, qualquer coisa, perdia todo o trabalho, perdia. Porque você não podia ver, assim que terminou o trabalho, ver o resultado. E com a fita, não. Com a fita deu essa diferença monumental. Você grava uma entrevista, isso, na mesma hora você volta a fita e vê a entrevista. Você fala, não, essa entrevista está mal feita, essa pergunta não está boa. Vamos fazer de novo, vou refazer isso aí. Isso na televisão foi um ganho monumental, sabe? Permitiu o que na televisão eles chamam de passagem, né? Então você vê repórteres assim, cuidadosos, como Ernesto Palha mais uma vez, o Francisco José, o Nelson Araújo, do Globo Rural, que são cuidadosos, Carlos Gaspar, cuidadosos assim no seu trabalho, fazer uma passagem que começa a falar, nisso passa uma vaca na frente e um galo canta e está tudo dentro do quadro, sabe? Está tudo perfeito ali. Para sair perfeito isso aí, para sair bem, para sair em condição de ir para o ar, você tem que fazer repetir N vezes. Me conta um câmera da Globo que, no caso dele, o recorde é um repórter que ele não quis dar o nome, que repetiu uma passagem 36 vezes para ela chegar no ponto e falar, não, é isso que eu quero, sabe? E essa vantagem quem deu foi a fita. Eu era do Globo Repórter num tempo em que o Globo Repórter não tinha lugar fixo na grade da Globo. Às vezes ia quinta-feira, às vezes terça, às vezes sexta. E quando a Globo comprava assim, uma série de televisão estrangeira muito boa, que coadunava com o horário do Globo Repórter, eles punham a série no horário do Globo Repórter e o Globo Repórter ficava fora do ar. Às vezes uma semana, às vezes duas. E numa dessas vezes ele ia ficar fora do ar 2 meses ou 3 meses. Então a equipe do Globo Repórter recebeu uma informação que o Globo Repórter ia ficar fora do ar e cada um podia procurar dentro da Globo qual é o programa que ele ficaria junto para trabalhar nesse período. Eu, como moro em São Paulo, aqui em São Paulo eu tinha duas hipóteses. O Fantástico, que tinha uma redação boa em São Paulo na época, e o Globo Rural. O Fantástico, na época, estava muito policial, muita reportagem policial, e eu achava que não ia dar certo lá. Então eu fui para o Globo Rural, para ficar lá esses 3 meses. Mas aí, eu me dei bem no Globo Rural. A equipe que dirige o Globo Rural, até hoje, né? É uma equipe que tinha trabalhado na realidade, tinha aquele espírito de reportagem de realidade que eles tinham implantado no Globo Rural. E eu ia me dar, eles me disseram, se você vai se dar bem aqui com esse tipo de reportagem que nós fazemos, com esse tipo de assunto. Então eu entrei no Globo Rural para ficar lá durante 3 meses e estou até hoje, faz 35 anos. Agora já é dia. Dona Genoveva caminha em busca de sua obrigação diária, a missa. Um homem varre o pátio da igreja antes mesmo de Dona Genoveva chegar. O carroceiro Zé Mário leva a carne para o açougue. Do lado de trás, os bocotós para fazer geleia. A delegacia de polícia ainda não abriu a porta. Anda precisando de uma reforma. Seu Valfredo sai de casa e cruza a rua a caminho do serviço. Ele é o prefeito. Sem ele chegar, o funcionalismo não se mexe. Olha, eu acho que em primeiro lugar existe assim uma coincidência de... Eu sou uma pessoa do meio rural, né? Sou uma pessoa do meio rural. Então, dentro do Globo Rural, eu estou muito à vontade. Porque a minha família teve fazenda todo tempo, né? Depois, quando meu pai morreu, um outro irmão já tinha fazenda. E hoje eu próprio tenho um sítio que eu tiro leite, planto eucalipto e tal, sabe?
Então eu tenho uma ligação com o mundo rural muito autêntica, verdadeira. Então o espectador sabe que quando eu falo alguma coisa no Globo Rural, é porque eu sei, eu ouvi, eu sei como é, eu sei como é. Então ele dá essa credibilidade para mim, né, no caso do Globo Rural. Outro fato de o meu sotaque, que muita gente pensa que é mineiro, né? Muita gente me pergunta se eu sou mineiro, é que a minha cidadezinha é quase vizinha com Minas, eu tenho muita influência de Minas, né? E então esse sotaque que no Globo Rural, do jeito que eu gravo as coisas no Globo Rural, que é o jeito que eu falo mesmo no meu dia a dia, né? Então ficou mais ou menos assim, adequado para o Globo Rural. Então, muita gente disse que eu, até recentemente, eu era a cara do Globo Rural, né? Então, agora eu não sou mais a cara, mas a voz ainda fica um pouco. Muitas das matérias que eu faço são sugestões minhas. Então, quando chega ao nível de pauta, assim, para começar a trabalhar, começar a gravar, eu já tenho a ideia do que vai ser a reportagem, né? Do como é que eu vou levar, que tipo de personagem que eu vou procurar, né? Mas uma coisa que o Globo Rural faz muito é valorizar o personagem, o homem do campo, né? O Globo Rural deixa a pessoa falar, deixa expressar os seus sentimentos, as aspirações, né? Eles dizem lá que a televisão em geral tem um ritmo, no caso da Globo, chamado pique da Globo, né? É um ritmo um pouco frenético, um pouco alucinante. É um pique meio da era digital, né? E o Globo Repórter o Globo Rural, ele é mais voltado para o tempo da natureza, sabe? O tempo da natureza. Então, tem o tempo de plantar, tem o tempo de chover, tem o tempo de colher, tem o tempo de preparar a terra. Então, procura dar um tempo da natureza. As reportagens procuram não ser assim muito pedaladas, muito apressadas, né? Dá um tempo da pessoa entender. Então as reportagens do Globo Rural são muito valorizadas porque o espectador tem a sensação de que ele entende, que está entendendo do que se está falando. O som da minha infância era o som de música caipira. Eu gostava, mas não prestava atenção, sabe? O som difuso era um inconsciente assim que existia do som caipira, né? E depois desse tempo, eu fiquei me cobrando de mim uma hora que eu pegasse alguns CDs, alguns DVDs, algum material de música caipira, e fosse ouvir com paciência para separar o que é bom do que é ruim. Porque a música caipira tem muita coisa ruim. Como todo gênero, qualquer gênero que você pegar, tem muita coisa ruim, tem mais coisa ruim do que boa. Então na música caipira também é assim, tem mais coisa ruim do que boa. Mas o que tem de bom na música caipira é muito bom, sabe? É um tesouro da cultura brasileira. Os artistas mineiros que vivem em Brasília estão na estrada há 45 anos, fiéis na parceria e no estilo de música. Muitos consideram Zé Mulato e Cassiano a dupla caipira mais autêntica e mais criativa da atualidade. A viola com Zé Mulato, o violão com o Cassiano. Isso quando ele não precisa ir para a sanfona. Diz o Ivan Vilela, um violeiro aqui de São Paulo, que o único camponês brasileiro que tem a sua vida cantada em prosa e verso, e que sua vida estudada e definida e descrita, é o homem que vive nessa área da música caipira, que é o personagem das músicas caipiras. Então dá para você fazer uma sociologia do camponês dessa região do Brasil, só escutando as músicas caipiras, porém as boas. Então, durante toda a minha vida também, eu fiquei esperando alguém que escrevesse um livro juntando tudo que é bom da música caipira e deixando de lado tudo que é ruim. Fiquei esperando esse livro, esperando. Como ninguém fez, eu acabei fazendo.
com apoio de dois violeiros mineiros muito importantes. O Zé Maria de Campos, que é lá de Martinho Campos e Bom Despacho, lá no centro-oeste, né, de Minas, e o Júnior Borges de Uberaba, que é criador de gado e tirador de leite lá de Uberaba. Os dois me ajudaram no sentido de escolher, do ponto de vista musical. Eles são músicos, dois violeiros primorosos, né? E muito exigentes. Então, eles escolheram as músicas e eu vigiei a letra, para não deixar entrar letra ruim. Então, a seleção das melhores músicas caipiras que está no livro é no sentido de que a música tem harmonia boa, tem música boa, e tem letra boa, não tem baixaria, não tem, sabe, apelação. São músicas de qualidade e de muita sensibilidade. Eu sempre gostei muito de jornalismo científico e fiz alguns trabalhos que ganharam prêmio. Tem 4 prêmios extras de jornalismo científico, sabe? E tem uma ligação com a área que ficou muito assim sólida, ficou bem fundamentada essa minha ligação com a área de jornalismo científico. E aconteceu, numa certa época também, um outro fato. A empresa Vale, né? Vale do Rio Doce, a antiga Vale do Rio Doce, em certo ano aí, resolveu fazer o seguinte. Os seus botânicos, trabalhando nas florestas lá da Vale, né, nas reservas florestais, comumente descobrem novas espécies de plantas. E, nesse ano, resolveram o seguinte, que uma determinada planta, o nome não seria dado pelo cientista que descobriu, mas seria feito uma eleição através da internet para escolher o brasileiro imortal, sabe? Uma pessoa que merecesse esse título de brasileiro imortal. Porque a verdade é que uma planta que surge com o nome de uma pessoa, ela vai durar para sempre. Essa pessoa, esse nome vai ficar imortal, porque essa planta vai ser chamada sempre com esse nome. Não pode mudar, né? Não pode, depois de 10, 20 anos, 100 anos, mudar o nome da planta. A planta é registrada originalmente, tem a sua certidão de nascimento carimbada. E esse concurso foi assim, eles pré-selecionaram 4 pessoas, tinha um botânico, um ecologista, um naturalista, um professor importante, toda gente de nome, e eu como jornalista. E houve a eleição pela internet e eu ganhei. Então eu tive o direito de ter o nome numa planta que é um antúrio mirim. Antúrio é um antúrio mirim descoberto em Linhares, lá no Espírito Santo, e que hoje tem meu nome. Ele chama Ace Antúrios Ribeiroi. Ribeiroi por causa do meu sobrenome Ribeiro.